Fumo forte de Mordor forte! Nunca cair! No forte, forjas poderosas, máquinas poderosas! E pra você, morte cruel! Tudo certo? Estamos prontos pra quebrar. E você? As palavras dos outros senhores da guerra não nos impediram de tomar suas fortalezas! E será igual com você! Sobrar nenhum lugar pra você se esconder. Desquartejar? Esmagar? Apunhalar? Não consigo decidir. Vamos ter que fazer tudo. Ajoelhe-se! Eles da praça! Vou parar, seu coração! Você chegou mais longe do que eu esperava. Eu claramente subestimei você. Eu deveria te abrir e ver o que te faz tão especial. Sabia que você tinha um lado sádico. Me ajuda! Não que tenha doído! Eles chegaram! Matem eles lá! Por favor, que fofo!
idiota! Ora, ora, ora! Se não é o Tark, Tark, Tark! Quem deve ser estripado? Estripado. Sim, vou estripar qualquer um que tocar em você. Mais uma forçada! Você me salvou. Realmente se importa. Nunca vamos fracassar. Marca o inimigo. Vamos tomar. Eu sou seu mestre! Serei seu escolhido! Escolhido! Nada vai chegar até você! Fiquem firmes, rapaz! Piedade! Eu imploro! Isso vai ser bom! Derrube! Eles estão nos atacando com as armas de cerco! Não deixem eles passarem! Precisa de polimento!
mais dor! Você tem desejo de morte, guardião? Você me encara na minha sala do trono? Escuro!
aqui, guardião. Eu também. Ninguém fica com forte muito tempo. Diante de nós, tomamos suas fortalezas e atonamos nossas. Agora estamos prestes a fazer história. Falta-nos apenas uma conquista e morrer.